Bom dia e bem-vindos no site Recebe para a Bete. Hoje a receita da salada de cenoura. Para isso precisamos de um rapador, um descascador, uma faca, um tabuleiro para cortar, um prato para servir. Se a gente tem um rolo de cozinha com a lâmina para ralar, uma tigela, se a gente usa o rolo. Se a gente não tem um rolo de cozinha, vamos usar um ralador, um pano e a segunda tigela. Como ingredientes precisamos de cenouras, água, para temperar vinagre, azeite ou limão. Para começar, vamos pegar cada cenoura, vamos cortar as pontas, assim, e vamos meter outra vez na tigela. Depois vamos descascar cada cenoura, assim. Quando as cenouras estão descascadas, vamos as meter na tigela e vamos continuar a descascar todas as cenouras. Quando todas as cenouras estão descascadas, vamos encher a tigela onde temos as cenouras com água e depois, para as lavar, e depois vamos tirando a água assim. Uma vez que lavamos as cenouras, pegamos na tigela e no ralador, para a maneira com o ralador, pegamos numa cenoura e no pano, pegamos a cenoura com o pano, temos a cenoura por cima das lâminas para ralar as cenouras e, com movimentos assim, vamos começar a ralar a cenoura. Usamos o pano para não se magoar. Como pode ver, a cenoura está ralada. Para a maneira com o rolo de cozinha, vamos pegar, claro, no pé do rolo, na tigela, com a lâmina, precisar, neste caso, para as cenouras, vamos encaixar a tigela no pé do rolo, com a primeira segurança. Vamos meter a tampa do rolo e encaixar a segunda segurança. Temos também outra segurança para não cortar os dedos, assim. Podemos fazer um teste com o rolo para ver se ele está bem. Assim. Depois tiramos isto. Vamos meter uma ou duas cenouras, assim. E metemos a pequena tampa por cima. E vamos acionar o rolo. Depois vamos metendo outra vez as cenouras, assim. Só para mostrar a rapidez onde o rolo corta. Quando acabamos as cenouras, vamos tirar a primeira segurança e a segunda, e vamos tirar a tigela do rolo de cozinha. Depois vamos pegar o prato para servir, vamos tirar a tampa do rolo e, com o rapador, vamos tirando os pedacinhos de cenoura. Vamos metê-los diretamente no prato para servir. Depois vamos pegar uma coisa onde tem a lâmina e vamos tirando com o rapador os pedacinhos de cenoura ralados. Depois vamos pegar na tigela com o resto das cenouras e com o rapador vamos deitar as cenouras raladas no prato para servir. Com as cenouras raladas que estão na tigela, é o mesmo sistema. Pegamos no rapador e vamos meter as cenouras raladas no prato para servir. A nossa salada de cenoura ralada está quase pronta. Só falta temperar com vinagre, azeite ou limão, como a gente gosta. Cá está a nossa salada de cenoura ralada, está pronta.
Bom apetite e até breve no site Recette Pabette.